Olá, nobre vereador. Recebi sexta-feira o parecer do Ministério Público sobre a proibição da entrada na Câmara de Vereadores. E não foi surpresa descobrir que o MP acatou a resposta do presidente que disse, presidente da turma, que disse que não proíbe ninguém entrar na Câmara. E segundo a Procuradoria da Câmara, isso não é de responsabilidade do presidente, e sim da inspetoria da Guarda Civil Metropolitana, que também diz que não proíbe ninguém. Então estamos enviando essa semana o título Cidadão Safado para o nobre presidente, como já foi enviado para cada um dos vereadores, essa medalha para o presidente da Câmara. E desafio o nobre vereador a questionar Edir Salles. Eu não estava lá na Comissão da Saúde do tempo inteiro. Eu cheguei ao final apenas para entregar um documento para Edir Salles e entreguei. E aí apareceu Juliana Cardoso, fez o teatro e a sua equipe veio para cima de mim. Não fosse a GCM, eu teria levado uma surra. Teria feito uma tragédia pior. E vem um partido, solicita do nobre presidente e ele acata. Tá lá. Então eu desafio o nobre vereador a questionar Edir Salles. E pergunto, e desafio o nobre vereador a ir à tribuna, ao plenário, e defender o cidadão. Posso não ser santo, mas eu também não sou o diabo. E se eu falo lá fora, é por força de lei. Projeto de resolução 003-0062, Tribuna Cidadã. Artigo 37 da Constituição. Eu tenho o direito de me expressar. Agora é com você, nobre vereador. Quanto ao presidente, vocês vão reelegê-lo ano que vem? Repensem. E pensem e reflitam sobre isso. O rio vai encher aqui! Vai estourar aqui! Pede pra todo mundo tirar o carro! Pede pra todo mundo tirar o carro!